Oi, gente, tudo bem? Olha só o que a minha mãe fez aqui. Doce de abóbora tem lá, Gente, a minha mãe fez esse doce de abóbora aqui. É muito bom. Foi na fogueira, né, mãe? Fogueira, botei lá. Ela acendeu a fogueira, ela fez fogueira. Aí ficou fazendo aí doce de abóbora pra gente. Ela acabou de falar que se ela fazer no fogão, não vai ficar o mesmo gosto. Aí ela preferiu fazer na fogueira, pra ficar bem gostoso, né, amor? O que é isso, esse pretinho aqui? Cravo da Índia, tá? Assim que aqui também. Ela colocou cravo da Índia para dar um cheiro muito bom. Amor, sabe fazer canjica também? Não? Não sabe fazer canjica? Nada que o pessoal pode ensinar aqui pelo YouTube, né? A gente aprende tudo no YouTube. Tá bom, mamãe, então vamos comer agora. Vamos comer, quem quer? Doce. Olha esse doce aqui. Muito bom, mamãe. Qual abóbora aqui, amor? Então tem que escolher a abóbora bem grande para vocês. E se for pequeno? Mesma coisa? Então você vai plantar aqui então. Vocês viram, né, gente? A minha mãe gosta de plantar, ela planta várias coisas. Ela plantava batata pra gente comer. Batata. Um monte de batata ela plantava. Amendoim também. Aquele amendoim pequenininho, né? Amendoim indígena. Não sei se vocês já viram, gente. Amendoim indígena, ele é pequenininho assim. Ela plantava bastante também pra gente comer. A minha mãe, ela é uma pessoa que adora plantar, ela fica feliz, né, mãe? Ela fica muito feliz quando ela vê a plantação dela crescendo. Então, essa abóbora que acabou de virar doce, ela vai pegar semente, ela já separou semente para plantar. Que bom, mamãe. Ela disse que ela escolheu essa abóbora quando foi pro mercado, que tinha bastante semente, né? Aí ela tirou toda a semente e aí ela vai usar para plantar. Agora esse aqui, a gente vai comer agora. Agora vocês entenderam, né, gente? Porque que a gente engordou nessa pandemia, porque só come o dia todo. Mas tem que caminhar para gastar, mas não tem problema, né? Tem problema. Viu? A felicidade da minha mãe é fazer plantação. Quanto mais tiver plantação dela, ela fica bem feliz com isso. Ela fica muito feliz com isso, né, amor? Viu só? Tá bom, amor. Então vamos comer agora. O povo comendo aí, doce de abóbora. Muito bom. Então o meu só? Vai ter que dividir com todo mundo. Quer? Não sei se vai dar para comer toda, mas a gente vai guardar para outro dia, né, amar? Amar significa mãe, tá, gente? Que eu tô falando o tempo todo amar, amar. Amar significa mãe, tá? Em Caribe. Então, até o próximo vídeo, gente. Até mais. Tchau, amar. Tchau.